O Wallace, que trabalha comigo, diretamente comigo, ele que é meu assessor para assuntos já resolvidos. Ele não faz nada mesmo? Onde eu estou, Wallace está. Fazendo o quê? Nem eu sei. Não sei porque você veio hoje, mas... Né? É o Sombra, graças a Deus. É o meu braço direito hoje, graças a Deus. É caro, mas vale a pena. É 300 conto por mês, mas um vale transporte e um prato de comida. Olha, presta atenção. Chocolate. Tá suando, né, Vi? O calor lá fora tá quente. Olha. Outra música do carnaval que me encheu. Eu não sei, eu falo saco, é feio, né? Os eggs nesse carnaval. Eu não aguentava mais essa mulher dizer isso. Como vocês sabem, né? Por favor, DJ. É assim que ela chama, né? Ô, DJ. Escama só de peixe, solta esse pedacinho desse negócio aí. Só essa aquela parte, velho. Rúdio. Peixe. Vai um pouquinho. Volta mais um pouquinho, LP. Volte mais o LP. DJ. Vai mais um pouquinho pra trás. DJ. Escama só de peixe. Rúdio. Pode tirar. Minha gente, a que ponto chegou a música popular brasileira? E ela chama, aê, DG, escama só de peixe. E sabe o que é interessante? É a criançada cantando, não sabe nem o que está dizendo. É vou sentar. É a música da época das sem cadeiras, né? Tá compreendendo? Tem alguma coisa aí. Vai sentar, tem a outra, vai sentar, ele quer que a moça sente a pulso, vai sentar, a mulher, eu quero ficar em pé, mas não, vai sentar, mas eu quero ficar de pé, mas você vai sentar, mas eu não quero, mas você vai sentar, mas eu não quero, mas você vai sentar, ou se não... É o que é o nome do rapaz? Os Tom Jobim tá assim, aqueles galetos, daquela loja, aquela televisão do cachorro, tá se virando assim, ó. Seja o que Deus quiser daqui por diante. Na potranca. Rapaz, acaba com isso. Parou. Vamos falar de coisa boa?